Brazilian government says they might charge you guys for falsifying a report and vandalism. Do you have any response to that? Dele, ele foi ver o que estava acontecendo ali, né? Essa é a primeira imagem que a gente tem, ou seja, da chegada dos atletas, dos nadadores. Qual é o táxi que eles vão pegar? Tentaram entrar num táxi ali, não era aquele, foram para um outro. No primeiro momento que a gente pode concluir, eles, né? Com certeza, houve um certo receio por serem atletas, por serem estrangeiros, então houve um certo receio deles no primeiro momento trazerem essa informação à polícia. Mas ele foi ver o que estava acontecendo ali, né? Essa é a primeira imagem que a gente tem, ou seja, da chegada dos atletas, dos nadadores. Vejam qual é o táxi que eles vão pegar. Tentaram entrar num táxi ali, não era aquele, foram para um outro. No primeiro momento que a gente pode concluir, eles, né? Com certeza, houve um certo receio por serem atletas, por serem estrangeiros, então houve um certo receio deles no primeiro momento trazerem essa informação à polícia. Mas entender.